Me dá licença para me sentar aqui? Porco dia de um porco dia. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, comigo tá tudo ótimo, porém a minha cara tá desse jeito porque eu decidi que eu não ia me arrumar para gravar esse vídeo, né? Porque o assunto aqui é muito sério e eu ainda não acabei de fazer o serviço da casa. Eu acho que quem tá me acompanhando aí no Instagram, né, nos stories, tá vendo. Na verdade, as pessoas sabem, né? Porque dona de casa, pessoas que cuidam do lar, assim, da casa, é, na verdade, o serviço nunca acaba, né? Eu, de fato, eu achei que tinha acabado, mas aí a minha máquina resolveu que não, né? Que ela ia me dar um presente. E o que ela fez? Largou toda a água e por uma ironia do destino, né, que não me deixou eu descansar, fez com que um pano entrasse lá naquele maldito ralo e trancou tudo. E aí, vocês já imaginam, né? Aquela máquina, ela parecia uma cachoeira. Então, a minha lavanderia ficou, meu Deus do céu, né? A gente dá pra largar uns golfinhos lá e nadar com os golfinhos lá no meio. Enfim. Ah, mas vamos ser good vibes, né, gente? Nossa, as coisas acontecem. Good vibes é o meu. Eu fico estressada, eu reclamo, eu dou uns berros, eu grito, porque eu sou uma pessoa normal. E aí eu fiquei pensando, eu disse, cara, eu disse, como que essas blogueiras, como que essas pessoas, que essas meninas ali, sabe, que estão no Instagram, que enfim, que hoje são as nossas inspirações de vida, né? Como que funciona pra elas? Tipo, será que, sei lá, elas não têm nada que aconteça no dia delas, assim, no dia a dia de uma pessoa normal, coisas do cotidiano comum de um cidadão que não deixe elas estressadas também? Porque eu fico pensando assim, todo mundo vem com essa de good vibes, de paz e amor, de não sei o quê, de, enfim, olhar sempre pro lado positivo das coisas. E eu, por um longo tempo, eu fiquei assim, como é que eu vou dizer, estressada. Não é estressada, acho que não seria a palavra ideal, o estressado. Aí sim, tá? Eu fico de pijama também. Ô, gordo, tava aí? Vai, vai embora. É, depois eu vou lá. Eu fico de pijama em casa assim, porque quando eu tiro o dia inteiro pra fazer faxina, né? Vou estar usando o quê? Um Lobotan? Não, né? Também não é o Lobotã via Marte, mas enfim, né? Vocês entenderam. Eu fico muito encucada, gente, porque assim, ó. Tá, tudo bem que nós aqui do Rio Grande do Sul, principalmente quem mora no interior, que nem eu, né, que puxa bem aquele lado colono, então a gente é de falar alto, né, a gente tem toda essa herança genética dos gringos, né, da italianada, então a gente já tem esse negócio de gesticular com as mãos, né, falar assim, não sei o quê, de se irritar fácil. O gaúcho por si só, ele já tem o pavio um pouco mais curto, né, então já é bem mais normal você ver as pessoas irritadas. Mas eu me irrito quase mais de ver as pessoas o tempo inteiro feliz, sabe? No Instagram. E hoje a gente fala muito do Instagram, porque na verdade o Instagram. O Instagram, ele se tornou tipo. Ele não é só uma rede social, sabe? Porque ali você, além de compartilhar tudo o que tá acontecendo no teu dia, né? Nos stories, você ainda tem a possibilidade de trabalhar com marcas, de fazer propaganda, de dar a tua opinião, de marcar uma outra pessoa, ou seja, pode rolar fight também, pode rolar treta, pode pegar fogo no parquinho. Você pode postar foto, pode postar vídeo, pode fazer enquete. Gente, tipo, o Instagram, sabe? Só que o lado ruim do Instagram é que agora ninguém mais é normal. Eu não sei se só sou eu que tô percebendo isso, ou eu tô enlouquecendo de fato, mas assim, eu vejo assim. Claro que eu não vou falar nomes, eu não vou nem. Eu vou tentar criar um personagem agora na minha cabeça, porque o Marau é tão pequeno que eu sou capaz de dar aí umas características aleatórias e dar em alguém, né? Mas enfim, eu vou usar aqui a minha capinha de celular, que o meu ursinho tá de exemplo. O meu ursinho é uma pessoa normal que trabalha numa empresa, ele é operário, então ele levanta, vai, pega o ônibus dele, né? Pega o transporte, vai, trabalha, passa o dia inteiro ali, né? Vamos pôr ali, ó, ursinho, ó. Você tá trabalhando ali, ó. Lá, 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 lá. Não, tô zoando, gente, vou falar sério. E aí, tá, o ursinho vai lá, trabalha o dia inteiro. Uma pessoa normal, né? Chegou em casa, tá, gente. Tá. Aí você pega o Instagram dessa pessoa.
Aí você vai olhar lá as postagens dessa pessoa. Cada foto tem tanto filtro, tipo assim, ó, entende? Não é mais real, gente, não é mais real, tipo, as pessoas não tão, e eu vejo porque eu faço isso também, eu sou tão nesse negócio, sabe, na neura de, tipo assim, ah, porque eu sou cobrada, né? Então, porque eu sou digital influencer, porque eu sou blogueira, ainda mais pelo fato, gente, do emagrecimento, eu sou muito cobrada, entende? Então, assim, muitas vezes eu prefiro não postar, do que, tipo, postar um negócio e depois ter que ficar dando mil e uma explicação. E o pessoal cobra. Isso que eu acho mais louco de tudo, sabe? Porque o pessoal, hoje em dia, além de não se contentar mais com as fotos reais, de pessoas reais, tipo, por exemplo, ah, eu tô em casa, ah, tirei uma foto bonita com a Nala, lá com a minha gata. Mas, tipo, pô, eu tô toda descabelada e tal, mas sei lá, o momento era legal e tal. É uma foto que eu não posso postar. Porque, tipo, ó, eu tenho que passar no mínimo umas duas, três vezes no Facetune, sabe? Tem que fazer, tem que postar, procurar uns filtro legal, sabe? Porque senão não dá certo. E aí já perdeu toda a graça que era o Instagram. No passado, e eu gostava, nem era dos stories, eu gostava era do Snap. Na época, com o Snap, não dava pra resgatar a foto, né? Então, assim, tu sabia que essa pessoa tava postando lá no Snap, é porque tava real, sabe? Então, ela tava naquele lugar, naquele exato momento, fazendo aquilo lá, né? Então era legal, porque você sabia que não era falso. Hoje já não, né? Hoje você vai no lugar, tira um monte de foto, faz um monte de stories e você posta a hora que quer, entende? Você pode fazer as edições que quiser, enfim, botar vídeo profissional, né, nos stories. É o que as blogueiras fazem hoje, né? Então a equipe de edição, né, os editores geralmente fazem aqueles videozinhos, né, com as dimensões do Instagram, né, que é um retângulo bem mais bem mais eslavo do que normal, né? Então é foda, mas voltando ao caso, gente, agora nós estamos aproximando, né, do dia 28, segundo turno, para escolher os nossos presidenciáveis. Nós aqui do Rio Grande do Sul ainda vamos ter que escolher o governador também, porque também deu segundo turno. Então, estamos entre Eduardo Leite e Ivo Sartori, né? Bom, que a internet está pegando fogo nesses últimos dias, eu acho que eu não preciso nem falar aqui, né? Porque tá uma guerra descomunal entre as pessoas de bem e as pessoas, entre aspas, do mal, né? A galera de direita contra a galera de esquerda, a galera do Bolsonaro contra a galera do Haddad, né? Então, assim, e é o PT contra tudo, ou seja, tudo contra o PT, né? E aí, diante de tudo isso, obviamente, nós que somos inspirados, né? E nós que somos fãs e seguidores e leitores desse povo todo da internet, a gente, né, muitas vezes quer saber o que que essa pessoa acha, né, do assunto, ou enfim, até como uma forma de curiosidade, né, quem que essa pessoa vai votar, etc e tal. Porém, as pessoas que a gente mais quer saber são as pessoas que menos falam, né? E aí elas deixam meio que óbvio, porque eu, no meu pensamento, né, pro cara votar num ladrão, tipo, tu tem que ter um pouco de pensamento, né? Meio que igual, porque senão não, né, gente? A gente tá vivendo há 14 anos já nessa lamúrdia que é com o PT no poder. A gente sabe que lá no começo, há 14 anos atrás, né, praticamente, quando o Lula pegou o primeiro mandato dele, foi bom os primeiros anos. Depois ele abriu as portas, né, vamos dizer assim, da casa do dinheiro, e aí foi-se embora, entende? E hoje a gente tá o quê? Com o Brasil falido, né? Uma crise econômica fodida. Eu que tenho empresa aqui que a gente, bom, agora a gente tá com um funcionário, gente. Mas a gente já chegou em épocas de ter bem mais, já chegou em épocas de ter três funcionários. Agora a gente tem um, e mal e porcamente, entende? Porque não dá mais. E se as empresas começar a fechar, porque não tem recurso, não tem dinheiro para manter, daqui um pouco vai estar todo mundo desempregado, tá? Todo mundo passando fome, não vai ter mais dinheiro girando dentro do país. E aí, vocês realmente acham que não se pode chegar ao nível de uma Venezuela? Esperem só. Se o PT ganhar e o comunismo ou o socialismo imperar no Brasil, bom, eu não sei o que nós vamos fazer, gente. Eu não sei, sabe? Porque eu não consigo nem pensar. Mas, vamos retomar o que eu queria falar.
Tava eu, fiz o dia inteiro faxina, né? Até hoje tentei usar uma luva por causa das minhas unhas, né? Porque eu adoro unha grande e eu tenho a casa inteira para limpar. Eu tenho hoje lavei uns tênis, esfregar calçada, limpar a área externa, 1 milhão de roupa. Ai, gente, olha, você sabe, né? Louça, então, gente, tinha umas panelas, vai lá que pelo amor de Deus, olha, eu cheguei a pegar o veja lá, o multiuso e passar na panela, porque eu disse, gente, tá amarrado isso aqui, nome de Jesus, pelo amor de Deus. Mas consegui, até que tirou, mas daí eu tava de luva, né? Mas mesmo com a luva caiu as minhas pedrinhas, mas enfim. No final das contas, tudo limpo, né? Ah, fiz meu café, peguei o jornal, que hoje fiz uma coluna sobre proteção animal, sobre bem-estar e tal, e enfim, né? Animais abandonados e tal. Aí fui lá pra ler a minha própria coluna, né? Aí eu escutei um barulho estranho da máquina, vim ver. Ai, Jesus amado. Entrou um pano dentro do tanque, trancou o ralo e transbordou toda a água. Eu digo, ah, não, gente, mas meu Deus do céu, o que que eu fiz nessa vida? Joguei pedra na cruz, só pode. E eu não consigo ser uma pessoa sucinta, eu não consigo ser light, sabe? Eu, até às vezes, eu quero, sabe, gravar um vídeo pra vocês, assim, falando mais que nem menininha, descer. Eu não consigo porque eu sou assim, eu sou explosiva, eu falo alto, eu sou meia surda, inclusive agora eu tô surda desse ouvido. Mas enfim, tá? E aí, obviamente, né, retomando ao raciocínio inicial, que era falando das meninas good vibes. Então, assim, ó, gente, eu cheguei a uma conclusão. Além desse povo todo não viver uma vida de verdade, tipo assim, o que eles vivem, o que elas vivem, é um sonho, entendeu? Vocês entenderam? Seria, tipo assim, no meu sonho mais lúdico, sabe? É, eu seria uma, sei lá, uma princesa da Disney, morando num castelo, comendo as melhores comidas, vestindo os melhores vestidos, tendo os melhores e mais bonitos sapatos, né? Então, assim, com criados, né? Porque se eu sou uma princesa, eu tô num castelo, eu vou ter um monte de gente trabalhando pra mim, né? Não é mesmo? Pega o meu príncipe encantado, né? Esse tipo de coisa. Que a gente só vê em filme, né? Em fábula, em livro, em conto de fadas. E é o que essas meninas vivem. É isso aí. Porque assim, é fácil você acordar às 6 horas da manhã, que seja, 5 horas. Mas você, sabe, tipo, já acordar com aquela musiquinha. Ah, bom dia, blá blá blá. E o sol, e o dia é lindo, e a vida é linda. Mas você sabendo que você tem uma equipe de umas 10, 15 pessoas para trabalhar para você, você não precisa nem escrever um tema de vídeo, tipo numa agenda velha. Você não precisa fazer isso, porque tem gente para fazer para você. Você mal vai ter que fazer esforço para levantar. Mas se tiver meio ruim também, pode ficar na cama, porque alguém vai te levar o café da manhã. E a tua foto com aquela linda, né, bandeja, assim, com café da manhã e aquela flor, sempre bonita, sempre perfumada para enfeitar o feed, isso é garantia, né? Garantia. Alguém sempre vai lembrar desses detalhes. Agora, já a vida verdadeira de uma pessoa, o que acontece? Você acorda de manhã, né? Já vai botar o pé no chão, já vê que o chinelo não tá ali, não sabe onde é que tá o chinelo, tá com o pé com meio, um pé sem, né? Aí já levanta com aquela montoeira de roupa no chão, vai se tropeçando tudo, já bate a cabeça no negócio lá, já leva tudo que tem em cima das bancadas, porque é tudo uma fiozada assim, ó, tudo caído pelos cantos. É, tipo isso, né? É tipo isso que acontece. Aí você levanta, aí você vai lá ver que o pão tinha ficado o saco aberto, agora o pão tá duro, não dá para comer, que tá uma pedra. O café lá falta açúcar. E, gente, assim, ó, nem todo mundo consegue ser good vibes, entendeu? Mas aí, claro, né? Depende, como que cada um leva a vida. Eu sei, e eu sou uma pessoa que eu tento olhar pro lado bom das coisas, né? Eu tô sempre tentando olhar, mas assim, ó, o lado ruim acontece? Acontece todo dia. Todo dia. E essas gurias me irritam. Eu parei de seguir, sabe? Eu parei de seguir um monte. Eu até deixei aqui anotado uma das que eu parei de seguir. Tipo assim, eu sigo ela, né? Porque as fotos são tão bem tratadas, são tão bonitas, que são fotos de revista. Então, assim, eu não compro mais revista.
eu olho às vezes o feed de Bianca Andrade, por exemplo, né? Então, assim, a Bianca é uma pessoa que tá sempre em alto astral, tá sempre lá em cima, né? Pô, mas também, né? Cara, eu com a vida dela, tipo, meu Deus do céu, né? Meu Deus do céu, o cara vai reclamar de quê, né? Tem uma puta grana, tá sempre ostentando um monte de coisa, né? Tem uma equipe de trocentos trabalhando com ela, né? Cabelão na bunda, sempre é mega, tudo enchimento, dananá, não sei o quê, lipo, né? Comidinhas da terra. Pô, qualquer um fica feliz todo dia, né? Agora vai você a passar um final de semana inteiro aí se fudendo, trabalhar, fazer um monte de coisa pra chegar de noite e ver se você consegue, tipo, manter, sabe, aquele negócio fit, aquele negócio regradinho. Não, você vai sentar, você quer se entupir de comida, sabe? Você tá com raiva, você tá cansada, você, sabe, trabalhou o dia todo e no mínimo você quer comer um prato bom de comida, né? Então, a gente é assim, a gente é real, né? E se a gente comer um prato hoje de comida inteirão, amanhã a gente não pode chamar, por exemplo, uma massagista para ir na nossa casa fazer uma massagem, né? Porque é complicado, né? Mas, gente, tudo isso que eu tô falando aqui tem um intuito. Eu quero botar, eu sei que. Já deu quase 16, quase 17 minutos, mas eu quero que vocês escutem essa notícia aqui, que é do canal da Ju Nogueira. Então escute. Joana Elben se envolveu em uma polêmica daquelas, barraco de família. O irmão do marido dela, Bruno Gagliasso, Thiago Gagliasso, postou um print no seu perfil no Instagram expondo a cunhada de uma mensagem que recebeu no WhatsApp. O motivo da briga foi que Thiago é eleitor de Jair Bolsonaro e tem divergência política com a apresentadora e foi criticado por ela devido a um posicionamento dele que discorda sobre as verbas publicitárias e a influência da TV. No print, Giovanna disse o seguinte: Amorzinho, espero que quando o seu desejo da TV morta se realize, porque deve ser isso mesmo, vocês estejam preparados para não ter o apartamento que seu irmão deu para vocês morarem no Rio de Janeiro, não ter a ajuda do seu irmão quando você não pagar a escola do seu filho e ele te salvar, não ter a mesada que seu irmão dá para sua mãe, não ter o apartamento de São Paulo do seu irmão para ficar, entre tantas outras coisas. Na legenda, ele se defendeu e disse o seguinte: já que ela ama tanto falar da vida pessoal nos amores do Jó, por que ela não posta isso lá também? A TV não morreu, apenas não é mais um monopólio de opinião independente da emissora. Não é tão difícil de entender, principalmente para alguém que luta tanto com a internet, não é? Infelizmente, não me tornei um dos amores de Jó, mas gostaria muito de lhe informar que Balinha eu do não Paz e moro Amor. mais no apartamento do meu irmão e, mesmo que morasse, não teria vergonha por não pensar igual a ele. Afinal, não somos gêmeos de cérebros, apenas da semelhança física. Liga lá na escola do meu filho, pergunta se estou devendo algo. E se precisasse da ajuda dele, ela aceitaria. Mesada para mãe? Eu teria orgulho em poder proporcionar à minha mãe o que ele faz por ela. O nome disso é gratidão. Não sei se você conhece. Apartamento do meu irmão para ficar? Relaxa, tenho amigos que certamente me receberão com maior prazer. Quem escreve o que quer, leia as consequências. Não precisa aparecer, mas as verdades chegam, porque chegou a hora, né? É fácil defender causas nobres sem saber a realidade de muitos, ou talvez a sua própria. Nunca fui dispor minha vida pessoal, mas infelizmente foi necessário. Seja bem-vindo à realidade. Não é preciso dizer que a polêmica deu o que falar. A polêmica foi tanta que sobrou até para Bruna. Tá. Enfim, gente, vocês querem um exemplo melhor do que esse aqui, do que esse bafafá que deu nessa semana? Bom, a Giovanna Eubank é aquela ex-atriz global, porque agora eu não sei se ela é contratada, ainda sei que ela faz um monte de coisa aí no YouTube. E ela é namorada, acho que mulher, né? Do Bruno Gagliasso, né? Ambos adotaram a Titi, que é uma negra da África, né? Então é aquele casal que é bem um baque, né? Porque os dois são branco do olho azul, né? E tem a Titi, né? Que, enfim, que é adotada.
Lindo, maravilhoso. São um casal também totalmente paz e amor, good vibes. Estão sempre pregando esse negócio, até por viverem, né, a experiência da adoção e de ser, né, digamos assim, raças diferentes, né? Porque a Titi é uma negra e eles dois são branco de olho azul. Então, obviamente, na cara dá pra ver, né, que não são biológicos. Então, eles têm essa causa, eu acho nobre, acho justa, acho bonita. Porém, entretanto, todavia, né, isso não torna eles santos, né? Não é porque eles fizeram uma atitude bonita, enfim, foram lá e adotaram a criança, que, meu Deus do céu, vamos levar eles, né, na palma da nossa mão, porque eles são uns heróis. E, na verdade, é o contrário, gente, tá? Eu fiquei tão indignada quando eu li essa notícia, que faz um tempo, já acho que faz alguns meses, que eu disse, não, gente, não é possível. Esse casal que vai nas redes sociais, que tá sempre brigando com um ou com outro, sabe? Exigindo respeito, exigindo empatia, exigindo, tipo assim, compreensão e tudo mais, sabe? Foi o mesmo casal que tava assistindo uma luta no The UFC, na qual entrou o candidato que até então nem tinha sido candidato, ele acho que não tava certo ainda que ia ser, né? Não tinha, enfim, não tinha começado ainda as eleições, né? A campanha de eleição. Entrou Jair Messias Bolsonaro, né? E sentou, assim, do lado dele, na cadeira do lado, né? Então, que o Bolsonaro tinha sido convidado também. Agora eu não consigo me lembrar quem que era o lutador lá. Não me lembro, não me lembro. Mas Bolsonaro, como sempre, respeitou todo mundo, né? Chegou, sentou de boas. Ah, mas esse povinho do paz e amor, do good vibes, não, imagina. Porque eu tenho que causar, porque eu tenho que levantar aqui e para todo mundo poder me ver que eu vou embora daqui, sabe? Sabe o que é esse povo todo? É o povo da lacração. Eles têm que lacrar, eles têm que lacrar, eles têm que fazer sempre alguma coisa para eles saírem numa capa de revista, entende? Então, assim, é bom que aconteça essas coisas para eles, porque daí eles forçam a mídia a lembrar deles, né? Porque, na verdade, são uns falidos da televisão, que estão no YouTube agora, mas estão fazendo a mesma coisa que, por exemplo, eu, Sabrina Sgarbi, faço. E quem sou eu na fila do pão, entendeu? Então, assim, claro que, obviamente, eles não iam ficar ali prestigiando, né? O cara que tava lá lutando, que eu esqueci o nome, né? Então eles levantaram, foram embora, e eu acho que ninguém também notou a saída deles, né? Porque assim, grande coisa, né? Grande coisa. Aí, o que que foi? Bruno chegou em casa, acho que ficou chateado, né? Porque ninguém notou a saída deles, né? E daí ele teve que fazer um Twitter lá. Ah, daí ele botou a hashtag UFC, né? Marcou lá o lutador. Ah, daí ainda. Eu não sei se é Minotauro, será que eu tô errada? Não, é, mas pode ser. Não, bom, não vou falar porque também pode ser errado. Então, sei que ele botou lá. Ah, fulano, me desculpe ter levantado e saído, mas é que eu não admitiria ou eu não conseguiria ficar sentado do lado de um preconceituoso, de um fascista, de um racista. Bom, acho que não precisa nem a gente terminar, né, de fazer esse pensamento. Quem que foi que saiu, se levantou e não teve a capacidade de sentar a raba e ficar ali, calar bem a boca e respeitar o cidadão que estava do lado dele? Agora, e se fosse ao contrário? Vamos pensar por um momentozinho assim. Se o Bolsonaro tivesse chegado lá e visto o Bruno Galhaço sentado do lado dele e ele tivesse resolvido sair, o que será que teria acontecido? Ah, não, mas eu acho que dessa turma da lacração ia se juntar e iam fazer um. Meu Deus, ia dar uma segunda guerra? Segunda guerra não, terceira, né? Ai, gente do céu, eu fico louca assim que esse povo todo ainda continua batendo palma pra esse tipo de coisa, entende? Então, assim, essa turma desse good vibes aí, desse paz e amor, isso é tudo balela. Olha o que aconteceu essa semana com a Luísa Sonza. Também ali eu vi que a Ju Nogueira, que é o canal Já Contei, né? Foi ali, deu a notícia que o quê? Ela tava num avião, foi sair do Rio de Janeiro, né? Do Galeão, acho que era, até que foi o mesmo que eu peguei. E entrou no avião e foi o primeiro voo, gente, que o Bolsonaro fez depois da cirurgia.
sabe? Porque ele ainda tá com a colostomia, né? Então ele ainda tá com a bolsa de fezes amarrada no abdômen dele, né? Eu tô falando tudo errado porque eu tô surda. E quando eu fico surda, a gente tem um problemão seríssimo, seríssimo. Porque eu fico falando e fica dando retorno, sabe, na minha cabeça. É uma. Em breve eu vou ir ver de um aparelho auditivo, pelo amor de Deus, olha. Enfim, tá. Bolsonaro entrou, aí virou todo aquele, né? Um pouco de pessoas começaram a gritar: mito, mito. Aí um outro lado: ah, fascista, não sei o quê, blá blá blá, apetezada, né? E aí, naquela discórdia toda, né? Inclusive aparece a Luísa Sonza gravando, ele com o celular dela. Aí depois, lá pelas tantas, ela aparece dizendo que ela saiu do avião, né? Ela, que é muito amiga de Giovanna Eubank, de Bruno Galhaço, que são aqueles amores da pessoa, os amores do Jó, né? Que são assim, ó, muito paz e amor, né? O que que a Luísa fez? A Luísa, que é gaúcha, criada aqui nas colônias, aqui do lado de Marau, que se criou comendo rã e terra, com os pés descalços, pisando em cima de toco e porcariaiada de mato, saiu do avião e não vou voar no mesmo avião que o Bolsonaro. Mas imagina eu, logo eu, Luísa Sonza, namorada de Whindersson Nunes, eu não vou viajar. Não, eu tenho dinheiro, vou pegar outra. Bom, essa foi a notícia, né? Essa foi a notícia. Agora, a Luísa, em algum momento, ela tem que ter mandado essa notícia para alguém divulgar na mídia. Porque assim, ó, né? Porque vocês acham que se não tivesse nenhum tipo de mídia lá que não tivesse vazado essa informação, ela teria saído do avião e pego um outro voo? E outra, eu ainda desafio, se esse vídeo, se chegar até a Luísa, eu desafio ela a postar aí a passagem que ela não embarcou, né? E a nova passagem, então, do mesmo dia, sabe? Porque eu fiquei bem assim, intrigada, sabe? Tipo, tudo bem que, né? Que ela, inclusive, né? Também aí, acho que estão fazendo, né, campanha pro PT, porque, claro, né? Toda essa tropa aí, Bruno, Gil, Luísa Sonza, Whindersson, a Kéfera, que é outra também, que olha, não, acho que não presta mais nem pra. Nossa, não vou nem falar, porque assim, ó. Tudo isso, o que que elas têm em comum? Além de ter uma forte ligação com a Rede Globo, né? A gente tem aquela coisinha chamada Lei Rouanet, que é aquela coisa que fica sempre assim, ó, sabe? Dando aquele pipipipipi atrás do ouvido. Gente, é bem isso aí mesmo, né? Então, assim, é muito, como é que eu vou dizer? É muito, convencional, né? É muito bom para eles defender algo que, de repente, no futuro próximo, eles possam, não é mesmo? Utilizar. Agora, o negócio da Luísa, ah, não, gente, me desculpa. Mas, assim, é uma coisa que não dá para admitir. Porque a guria até ontem era uma perrapada. Sabe? Tipo, que nem eu, que nem qualquer um de nós aqui, gente, que tem uma vida normal, sabe? Que não é nada além do que isso aqui, sabe? Com um trabalhozinho ali qualquer, né? Era uma guria normal. Ah, daí começou com o Whindersson, foi pra São Paulo, aí já começou, né? Bom, estaticamente eu não vou falar nada, porque também eu também já fiz, então assim, isso aí não vem ao caso, né? E olha que eu sou colona grossa e ainda moro na colônia, né? Então, se eu fiz calcule, né? A gringaiada que sai da colônia vai para a cidade grande, né? Agora, o que eu quero, né, falar e dizer assim: olha esse povo todo, tu vê a Luísa, né? Oh, pô, em vez de ser agradecida hoje, eu duvido que os pais dela, que os familiares dela, que continuam morando aqui no interior, olha, mas eu duvido que aprovam uma atitude tão idiota dessa, tipo assim. E esse povo todo, eles querem jogar na sociedade, enfim, eles querem esfregar na tua cara que eles são os exemplos, entendem? Eles se denominam inspiradores, né? Então, assim, eu acho que em primeiro lugar, gente, se você quer combater o ódio, entendeu? Com um outro tipo de ódio, tu é tão cruel quanto aquela pessoa que você quer combater, entendeu? Quando eles falam do Bolsonaro, ai, que o Bolsonaro é preconceituoso, que é não sei o quê, que é não sei o quê.
Cara, em primeiro lugar, nunca existiu uma prova disso. O que ele fala, e ele falou até hoje, foi revertido e foi publicado conforme ia ajudar, né, cada jornal. Tipo assim, cada mídia, cada veículo de comunicação posta uma manchete de tal forma que aquilo vai agregar a ele, né? Então, assim, ai, gente, não, hoje eu tô... É o cansaço, gente. Olha, pelo amor de Deus, eu trabalhei que nem um cão hoje. Pelo amor de Deus. Tô morrendo de fome ainda. E cansaço. Coisa que essas pessoas aqui não sabem o que é, né? Ai, se eu tô desmerecendo, não, não tô, gente. Não tô de forma alguma. Agora, assim, ó, vamos ser bem coerente, né? Tipo assim, é bem diferente você pegar uma pessoa que levantou... Ai, meu Deus, tá me dando cãibra nas mãos. É muito diferente você pegar uma pessoa que acordou cedo, que teve um puta de um café da manhã maravilhoso, sabe? Passou o dia todo só tirando fotos ou gravando pra isso, pra aquilo, sabe? Toda maquiada, toda arrumada, toda bababá. E uma pessoa que ficou esfregando o chão, que ficou limpando o vidro, que ficou esfregando calçada, que ficou lavando roupa, sabe? Um monte de coisa, lavando panela aqui, ó, com esfregão de aço, lavando banheiro lá, limpando cocô de gato. Nossa, velho, não tem comparação, não tem comparação, tá? A gente que tá aqui do outro lado da câmera, né? Eu, muitas vezes, ai, gente, essa semana eu tive que rir. Eu não sei o que eu abri, porque assim, quando eu tô lavando louça, às vezes, eu deixo rolar as miniaturas lá do Instagram, né? Tá, e daí, sei que acabou lá um que eu tinha colocado, que era um negócio interessante lá que eu gosto de ficar ouvindo, né? E começou automaticamente os que estavam do lado. E era o dela, né? E daí, mas era bem cedo da manhã, tipo, cedo, né? Entre aspas. Aí ela dizia assim, ah, que ela tinha acordado naquela manhã e que ela tinha ficado assim uma meia hora, uma hora na cama pensando e tal, não sei o quê. E que ela, todo dia ela fazia isso de rever a missão dela, entendeu por que ela tava aqui no mundo e não sei o quê, e qual que era a missão, e, não sabe? E missão, e missão, e missão. E que, enfim das coisas, hoje ela conseguia ser mais feliz porque ela tinha entendido que a missão dela era ajudar e era inspirar as pessoas. Cara, mas eu quase dei um tapa naquele telefone. Eu só não fiz isso porque eu sou pobre. Se quebrar o telefone, eu vou ficar 2 meses sem. Porque senão, porco dia que eu tinha feito 4 pedaços dessa porcaria desse iPhone. Ah, para, né, gente? Eu acho que assim, ó, é a mesma coisa quando você pergunta pra uma pessoa, tipo assim, qual o seu maior defeito? E a pessoa vem e diz, o perfeccionismo. Nossa, nossa, mas é assim, a de uma humildade. Ai, meu Deus, o meu maior defeito é que eu sou extremamente perfeita a ponto de querer tudo perfeito. Entenderam? Tipo assim, gente, eu emagreci 80 quilos, eu já fui obesa mórbida, eu faço um trabalho social ativo, tá? Com a causa animal, eu sou vegetariana, eu tento levar uma vida saudável, então eu tô sempre compartilhando meu dia a dia, minha rotina, minhas receitas. Tô escrevendo meu segundo livro agora, né, que é um livro só de receitas, né, vegetarianas, tudo pra emagrecer, pra se manter, montão de chá, tô produzindo, tô inventando receitas, é uma loucura tudo. E mesmo assim eu não venho com esse papo todo de, ai meu Deus do céu, que eu tenho uma missão na Terra, que eu não sei o que, sabe? Tipo assim, pô, né? Se você passou por um grande trauma, eu acredito que assim, as pessoas, por exemplo, né? Só tem um câncer, você cura do câncer? Nossa, o aprendizado dessa pessoa vai ser imensuravelmente maior do que o seu, que, por exemplo, ficou famosa na internet, né? Você era pobre. E aí hoje você tem uma mansão, você tem um monte de funcionário trabalhando pra você, você tem uma empresa, né? Mas são sucessos diferentes, entende? Então, o que muitas vezes pra você, você pode achar que é uma puta coisa legal que tu tá fazendo, tipo, que tu tem toda a força do mundo, só por você tá ali, sabe, repartindo a tua vida na internet, na verdade não, porque hoje em dia todo mundo faz isso. Hoje em dia, a pessoa menos conhecida da cidade tá fazendo stories, entende? Tá mostrando um pouco do seu dia. Então, hoje, o que essas blogueiras fazem, eu acho um pouco, sabe, um egocentrismo demais. E eu comecei a boicotar. Porque eu comecei a ver que, assim, ó,
Apesar de eu querer fazer parte desse negócio de digital influencer, eu acho que quanto mais a gente segue e quanto mais a gente curte e a gente aprova esse tipo de realidade falsa, a gente tá colocando essas pessoas cada vez, entende? Mais, como é que eu vou dizer, na nossa frente. Eu não posso me comparar com uma blogueira que acorda todo dia sorrindo e todo dia indo dormir sorrindo, sabe? Levando a vida bem à toa, assim, honrando seus compromissos, mas levando tudo na esportiva, tudo na brincadeira, porque eu não sou assim. E se eu levar a minha vida assim, vai vir uma locomotiva atrás de mim, vai me atropelar, que não vai deixar nem o cheiro para contar a história. Porque na vida real, se você for bobo, meu querido, você vai a dançar, porque esse mundo é dos espertos. Então, isso aqui, esse povo todo, esse núcleo todo, sabe? Kéfera, todo esse pessoal aí, que, por exemplo, tá atingindo diretamente o Bolsonaro, vocês tenham isso na cabeça. Que de paz e amor, meu povo, não tem nada. O que eles têm é uma falsidade, entende? Eles têm um personagem. Eles têm que ser caridoso, eles têm que demonstrar esse afeto, essa gratidão, esse negócio todo de ajudar, sabe? É aquela coisa forçada, né? Eles têm que ser levados como uma pessoa maravilhosa, uma pessoa, sabe, super alto astral, tudo, porque senão eles não têm mais nada a mostrar, né? Então, tipo, eu fico pensando, ah, sabe, deve ser bem legal mesmo. Eu gostaria de ser que nem a Jill Eubank aí, né? Tá toda semana em Fernando de Noronha, eles têm uma puta casa lá, sabe? Claro, eles conseguiram todo o dinheiro de uma forma, trabalhando, né? De uma forma honesta. Agora, esfregar assim, o tanto quanto eles esfregam, tipo, na cara dos pobres mortais como nós. Pô, velho, eu fui agora pra Fortaleza, fiquei 10 dias lá, né? E voltei. Tipo, pra mim viajar de novo agora, eu sou uma pessoa real. E olha que não é todo mundo que consegue fazer viagem grande assim, né? Eu saí do Rio Grande do Sul e fui pro outro extremo, fui pro Nordeste, né? Pro Ceará. Agora só, ano que vem, meu querido. Agora essas meninas aí nem dão valor, gente. Quando vão viajar, eu fico assim, ó. Às vezes eu vejo que uma tá aqui, daí. Sabe, São Paulo, daí ela vai pro Rio de Janeiro, daí ela vai lá pro Caribe, daí ela já vem, daí ela já vai pra Fernando de Noronha, daí ela já volta, daí ela. Sabe, ela não para e tipo assim, nem dá mais bola, sabe? Já se tornou uma coisa tão comum. Então, pra gente que tá todo dia levantando cedo, indo dormir fudida de noite, olha, agora eu não terminei ainda, gente. E olha a hora que é. Sabe, é mais de 10 horas da noite, é quase 11 horas da noite, e eu ainda tenho um monte de coisa para fazer. Sabe, infelizmente eu não vou conseguir dormir hoje na maior good vibes, sabe? Porque eu tenho um monte de boleto, por exemplo, que até final de semana tem que pagar um monte de conta, e assim, ó, a gente é meros mortais, a gente não tá lidando aqui com trabalhos que muitas vezes, né, chegam na casa dos três, né? Dos três antes do pontinho, né? 100 mil, 200 mil. Quem dera, né? Quem dera. Então é isso aí, gente. A minha pergunta era: aonde que estão as meninas más, né? Que a gente via no. Que nem eu, que sou apaixonada pelo Meninas Malvadas, né? Aí o cara fica pensando: pô, mas na minha época era assim. Tinha sim. Tinha meninas ruins, assim, de dizer, malvadas, né? Que faziam trollagem, que ficavam rindo da coleguinha. E eu parei e pensei, eu era uma delas. Claro que tinha, eu era uma delas. Eu fazia parte de um grupo que sempre fez isso. Depois eu fui zoada também, porque a vida é assim, né? A gente zoa, depois a gente é zoada. Vida que segue, né? Bate e volta. Todo mundo já zoou. Porque daí eu fico perguntando assim, tá. Todo mundo que tu vai falar, né, em algum lugar assim, de preconceito, de discriminação, enfim, todo mundo já tem uma história, né, pra dizer, ah, quando eu era nova, quando eu era do colégio e tal, eu sofri muito preconceito. Tá, mas daí, se 100% da população fala que já sofreu preconceito, tem um erro matemático aí. Cadê as pessoas que causaram esse preconceito? Porque ninguém fala, né? Todo mundo só diz assim, ah, porque
Porque eu fui muito maltratada, porque não sei o quê, porque eu era do grupinho que não era escolhido para nada, porque eu era sempre a última a ser chamada para as brincadeiras, ou para jogar vôlei, ou para jogar futebol, ou que ninguém queria fazer os trabalhos junto comigo. Todo mundo tem esse discurso de vítima, né? Mas agora, eu nunca vi ninguém aqui na internet dizer que foi o causador, que fez parte do grupo que ia lá, que zoava mesmo o colega, sabe? Que fazia piada, que fazia brincadeira. E eu era. Eu era dessa turma, entende? E eu já não era tão criança, não. Eu tinha meus. Acho que foi entre os 12 e entre os 15 ali, que eu era do grupo das patricinhas do colégio. Meu Deus, gente, a gente. E eu, assim, eu era a única que era contra, porque eu não me sentia muito bem, não, sabe? Porque eu acho que eu era a que mais tinha pé no chão, sabe? Tipo, eu era do grupo, mas eu não era, entende? Eu era menos, entendeu? Mas mesmo assim, eu tenho uma parcela muito grande, porque muitas vezes, apesar de eu não gritar, eu não me ofender, eu continuava junto. E eu achava engraçado. Então eu só não queria me meter, né? Tipo, eu não queria falar. Mas eu tava junto, isolava também, e ria e falava mal pelas costas. É assim. Agora, se vocês assistiram até aqui 40 minutos de vídeo, eu quero saber de você. Primeiro lugar, eu quero que vocês botem aqui uma hashtag. Ah, já sei. Vamos botar aqui uma hashtag, ó. Essa aqui é a. Bota ali. Hashtag pastilha, paz e amor. Aqui a zoeira não tem limites, né? Bom, bem que seria uma boa, né? Criarem um remédio pra gente ficar mais apaziguado, mais sossegado, assim, ó. Ai, meu Deus, seria, eu acho que uma maravilha. Ah, não, mas já fizeram isso, né? Se chama Revotril. Ai, gente. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vim aqui compartilhar porque eu falei para vocês que quando eu tivesse alguma coisa que me viesse assim, ó, na cabeça, eu já ia pegar, gravar e compartilhar com vocês porque eu decidi que esse vai ser o rumo do meu canal. Não quero mais nada assim, ó, mostrando algo que eu não sou ou eu me forçando a ser uma pessoa que, sabe, que é ruim para mim. Eu sou essa. Eu falo as coisas, se eu depois me arrepender ou eu ver que eu tava errada, não tem problema. Eu venho, eu confesso, eu digo, ó, me desculpa, enfim. Mas eu tenho certeza que isso não vai acontecer. É, certeza não, né? Mas eu acho que isso não vai acontecer porque isso que eu falei aqui não é ofensa para ninguém e não é um, sabe, não é tipo assim um negócio, um negócio direto, sabe? Ah, não é apenas crítica, é um negócio que é real mesmo, sabe? Essas pessoas aí não entendem, não sabem o que é se fuder de verdade na vida, assim. E por mais que a gente diga, ah, não vamos desmerecer. Tudo bem, gente, não vamos desmerecer, não, porque todo trabalho é um trabalho. Todo trabalho tem um tipo de sacrifício diferente. Mas, convenhamos, né? Eu acho que seria bem mais fácil a gente estar trabalhando lá em Paris, né? Tá trabalhando, tirando fotos, assim, tendo que fazer aquele esforço tremendo, sabe? De ir pro Caribe, de ir pra Jericoacoara, né? Que nem a Bianca Anchieta, né? Ficou uma semana inteira lá no resort, pelo amor de Deus, né? Parecia o paraíso, o céu. Inclusive, né? Pertinho da Fortaleza, ali no Ceará. E aí, todo dia ela postando, sabe, um monte de coisa e tal, e trabalho, e meu Deus, e tô cansada. Porra! Se ela tá cansada lá, né? Tomando água de coco, coquetel o dia inteiro, né? Só vestindo coisa incrível, tendo aquele paraíso na frente. O que seria de nós aqui, colono, indo a capinar todo dia e, né? Um agricultor que vai trabalhar de verdade, ou nós aqui nas empresas. Ou sei lá, qualquer pessoa, né? Ou uma simples dona de casa que tenha que ficar limpando a casa o dia todo. Acho que tem, né? Uma certa diferença. Então é isso que eu quero dizer pra vocês, gente, ó. Só parem, tá? Se vocês são que nem, assim que nem eu, que já ando bem estressada com essa falsidade chamada good vibes, então vamos entrar numa nova vibe, né? Vamos fazer nós. Do nosso jeito. Não que seja um jeito certo, mas pelo menos é um jeito um pouco mais real, né? É um pouco mais realidade. Eu acho que não é problema algum.
De vez em quando a gente dá uma extrapolada, a gente largar uns porcos de, a gente dá umas raiadas, sabe? Libertar, sabe? Explodir de verdade. Porque se a gente não fizer isso, a gente vai segurando. E tem outra também, né? Eu acho que é sadio. A gente tem que ter equilíbrio e tem que enxergar. Porque se a gente for paz e amor o tempo inteiro, ah, não dá, né, gente? A vida não é colorida o tempo inteiro. Então, a gente tem que saber enxergar e tem que respeitar também esses momentos de fúria, de explosão, que também nos faz bem. Então, é isso aí, gente, tá? Não esqueça da hashtag, se você gosta desse tipo de vídeo, desce aqui embaixo, deixa a sua opinião, o que que você acha de tudo isso, tá? O que que mais incomoda, ou o que que vocês mais gostam, ou por que que vocês gostam de tal blogueira, quero de vibes, ou enfim, deixem a opinião de vocês aqui embaixo que eu vou adorar ler, tá bom? Então, clica no gostei, divulga esse vídeo para os seus amigos e desce aqui, se inscreve no meu canal para não perder o próximo vídeo, tá bom? Um beijo e até lá. Tchau! Agora eu vou ter que lavar a louça ainda.